Bom dia, Santiago. Agora são 11 horas da manhã. Acabei de dormir aqui, o quarto tá uma completa bagunça, mas enfim, hoje a gente tem um jogo muito pica pra assistir. A gente vai ver um dos clássicos aqui do Chile, Colo-Colo e Católica. Então, pô, que seja um jogo incrível, tá sendo um tempo muito bom aqui no Chile. Espero que vocês estejam gostando dos outros vídeos que eu publiquei. E é isso aí, vamos lá, rapaziada. Chegamos na Estação Pedreira, onde fica o estádio do Colo-Colo. É isso, rapaziada, já chegamos aqui na avenida. Dia muito frio no Chile, muito, muito frio. Aqui a gente já consegue ver por bandeiras do Colo-Colo, bonés. Quero comprar uma camisa, vou ver se eu consigo desenrolar uma baratinha aqui pra eu usar, vagabunda mesmo. E vamos ver aí. É, rapaziada, saquei um dinheiro agora pra nós ir comprar a camisa do Colo-Colo. Tá 15 mil pesos, eu saquei 20 mil, porque não dava pra sacar 15. A taxa é alta pra caralho, é quase 50% do valor que você saca. Mas, mano, é isso ou nada, tem gente me devendo dinheiro, vou cobrar com juros e correção monetária. Vamos buscar essa playeira muito bonita. Então é isso, já tô trajado agora sim com a playeira roja de Colo Colo, uma camisa muito bonita, vou guardar com muito carinho, tá com o nome do Falcão atrás, eu sinceramente não sei quem é, e não digo isso com desprezo, porque eu não acompanho o futebol chileno, mas deve ser algum jogador importante do Colo Colo. Vou passar aqui das catracas pra adentrar o estádio, vamos que vamos. Pronto, rapaziada, mais um estádio do mundo que quase me barraram, mas eu passei, enchi o saco ali do maluco do ponto ticket. Muito obrigado, amigo, por me deixar entrar. É, não trouxe meu passaporte, porque quem ninguém que viaja anda com o passaporte no bolso, andei só com o meu RG e aqui pediram o número do passaporte, que não tá comigo. Mas o amigo ali deu uma força e me deixou entrar. Muito obrigado. Rapaziada, nunca foi tão difícil entrar um estádio na minha vida, mas eu entrei. É, e cara, já me pediram aquele negócio do passaporte e tal mais umas 3 vezes, cara. Eu tenho que passar por 3 entradas pra chegar e acho que ainda vai ter mais, já passei em 2 revistas. Mas aqui a gente tá dentro do estádio, já temos fotos aqui da Taça Libertadores do Colo-Colo, a única do território chileno. E acho que aqui já é o estádio, rapaziada. Acho que já chegamos, hein. Acho que já chegamos aqui no estádio pra ver o clássico. É, tamo dentro, rapaziada. Enfim, o estádio não tem, ele é meio rebaixado para dentro do chão, mas chegamos. Então, essa é a nossa vista para o jogo do Colo-Colo hoje. Estádio muito bonito, muito diferente de tudo que eu já vi. Muito legal, muito legal. Aqui, rapaziada, o clima no estádio é esse. Olha o amigão ali, tio. Aqui a gente consegue ver mais ídolos ali do Colo-Colo. Eu sinceramente não sei identificar, eu sei que o Zamorano, um dos maiores da história, é revelado aqui. Enfim, o Vidal, etc. O Alex Sanchez, eu não tenho certeza, não vou confirmar. Mas assim, cara, que lindo, cara. Isso aqui é futebol puro, isso aqui é futebol de verdade. Grande time. Agora tá tocando, acho que o hino do Colo-Colo, rapaziada. Bandeirão do Colo-Colo, rapaziada. Que lindo! Que lindo! Sale campeão! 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 Da porra! Sale campeão! Sale campeão! Sale campeão! Sale campeão!
Thank you.
final do primeiro tempo aqui no Monumental. Colo-Colo, Cacique 0, Universidade 0 também. Grande jogo, Colo-Colo jogando muito melhor. Bandeirão subindo de novo, rapaziada. Tá embaixo do bandeirão e pica também, tá? Eu gosto. Alô, Cacique! Gol do finalizador de gol. É bom, que é tiro, é tudo, rapaziada. Católica. Agora o Colo-Colo ataca pra lá. A vista vai ficar mais difícil, mas a gente vai trabalhar. Colo-Colo. Colo-Colo! Colo-Colo!
Flamengo não se entrega nunca! O Colo-Colo tá vivo! Deixar a vitória em casa, vamos! Corria! Cortei, continua! Torcida canta pra você ganhar! É isso, rapaziada, vou fazer o encerramento desse vídeo aqui em espanhol, porque a torcida do Colo-Colo merece. Então, dizer muitas graças a todos que venderam o vídeo até o final. Subscreva no meu canal, deixe um comentário, um like, uma curtida, um compartilhamento com os amigos, hinchas de Colo-Colo. E muitas graças, acá está meu Instagram, siga-me no Instagram. E muitas graças a todos, que partido incrível. E vejam meus próximos vídeos. Muitas graças e te vejo por aí. Muchas gracias.